dia. Bom dia, passou bem. Bem, muito obrigado. Está quase a chegar a senhora. Ela tem pãezinhos, ela faz pãezinhos. Ali o senhor Ernesto agora já fecha o domingo. Já não abre. Se pisar pãezinhos já só a partir das 9. É a senhora Tina. É a senhora Tina. Já está aí a chegar a senhora Tina. Ela abre a porta, mas começa a arrumar as coisas e demora um bocadinho. Demora sempre um bocadinho. Só às 9 horas é que ela está mesmo a funcionar. Mas, entretanto, ela já vem aí com as coisas, está a perceber? A Tina agora vai arrumar as coisas. Bom dia. Bom dia, dona Tina. Passou bem? Só para as 9. Bom dia, dona Tina, bom dia. Bom dia para a senhora. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor. En esta intimidad me consuela, Señor. Y en esta intimidad me consuelas. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor. En esta intimidad me hablas, diálogo de amor que recibo como don. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor. Jesús, desde el sagrario miras mi corazón y así en el silencio lo abrazas con amor y en tu presencia, Señor, descubro verdad, descubro vida y luz, tu don, Señor, descubro tu vida, tu ser, tu amor que inunda el corazón.
Calvario encuentro consolación. Y ahí estás mirando con lágrimas de amor. Jesús, desde el sagrario me hablas al corazón y encuentro en tu presencia gran consolación. Jesús, desde el sagrario sostienes la creación y ahí estás mirando lágrimas de amor. Jesús, desde el sagrario me hablas al corazón y encuentro en tu presencia gran consolación. Escuchar su voz, danos
Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Olha, isto é tudo lixo. Muito obrigado. Muito obrigado. Olha, está tudo. Muito obrigado. Obrigado. Veio calor. Hoje ainda não. Parece que hoje ainda não. Hoje é só 24. 24. Mas acho que vai chegar às 30. Para a semana dizem que sim. Hoje o Lula da Silva vai a Nazaré. Vai a Nazaré. Disseram ontem. Vai a Nazaré. A Nazaré é muito bonito.
Conhece a Nazaré, senhora? Não conhece a Nazaré? Ah, é tão bonito. Baixe-se num instante. Para a autoestrada chega-se lá num instante. Quando a minha mulher começou a dar aulas, onde eu andava a estudar, eu ia lá a Nazaré passar os fins de semana com ela. Íamos lá para um snack lugar. O Senhor ressuscitou. Aí a pedra praia era tão bonita. Aleluia. E ficávamos no sítio. O sítio é cá em cima. Não, já há uma lenda do cavalo Dom Luís Roupinho. Rádio Maria, que o cavalo ficou espegado com as patas atrás e as da frente levantadas. E aí apareceu Nossa Senhora da Nazaré, que tem uma devoção muito grande. E então aquele milagre, Dom Fuas Roupinho, fizeram lá uma capela, lá em cima, chamando o sítio. E esse cá embaixo, a praia toda, é tão linda a praia. É uma das melhores praias de Portugal. Mas a água ali é muito fria. Água ali é muito fria. Bom dia. Como está a senhora? Passou bem? Tudo bem. Thank you.
Bom dia. Bom dia. Oh.
Rádio Maria é uma boa companhia e ajuda-me a sintonizar com Deus. São 9 da manhã, Rádio Maria. 102.2 Lisboa. 100.8 Porto. A sua melhor companhia. Olá, muito bom dia, queridos ouvintes. Preparemos os nossos corações. Vamos iniciar a Santa Eucaristia, transmitida através do estúdio móvel do Lamego. Olá, muito bom dia, Ana. Bom dia, ouvintes da Rádio Maria. Os voluntários do Estúdio Móvel do Lamego hoje encontram-se em Cozinha Mamar, de onde iremos transmitir a Santa Missa, presidida pelo Sr. Padre Vergonhão,
do Sr. Padre Nubilhão. Preparemos então os nossos corações para assistirmos a este momento alto da nossa fé. Reconheçamos então que somos pecadores.
Seus pecados. Bom dia. Estás boa, Hermelinda? Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Não é?
aguardo o dia da ressurreição, na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho. Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecoste, Pedro, de pé com os 11 apóstolos, ergueu a voz e falou ao povo: Homens de Israel, ouvi estas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem acreditado por Deus junto de vós, com milagres, prodígios e sinais, que Deus realizou no meio de vós, por seu intermédio, como sabeis. Depois de entregue, segundo o designo imutável e a previsão de Deus, vós deste-lhe a morte, cravando na cruz pela mão de gente perversa, mas Deus ressuscitou, livrando-o dos laços da morte, porque não era possível que ele ficasse sob o seu domínio. Diz Davi a seu respeito: O Senhor está sempre na minha presença, com ele a meu lado não vacilarei. Por isso meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso santo sofrer a corrupção. Deste-me a conhecer os caminhos da vida, a alegria plena em vossa presença. Irmãos, seja-me permitido falar-vos com toda a liberdade. O patriarca David morreu e foi sepultado, e o seu túmulo encontra-se ainda hoje em Mas, como era profeta e sabia que Deus lhe prometera sob juramento que um dia descendente do seu sangue havia de sentar-se no seu trono, viu e proclamou antecipadamente a ressurreição de Cristo, dizendo que ele não abandonou na mansão dos mortos, nem a sua carne. Deu a corrupção. Foi este Jesus que Deus ressuscitou. E isso tudo nós somos testemunhas, tendo sido exaltado pelo poder de Deus, recebeu do Pai a promessa do Espírito Santo, que ele derramou, como vedes. Pois, palavra do Senhor. Graças a Deus.
bendigo o Senhor, como